And. Se queria casar, me pode casar. Se queria esperar. E se esperar, muita casa com que louco vai, o telefone cozinho. Se queria casar, me pode casar. Se queria esperar. Esperando, muita casa com. Já acabaste? Já. Um abraço também para a França, a pedido da dona Maria. Eu não quero saber, é que tenho de ir embora, que eu não posso deixar parir a minha bonita sozinho. Gosta mais da vaca do que a mulher. Tu está a tua bonita a parir, ninguém sabe pedir, cara. Eu vivia aqui, vivia em Elizabeth, também gostava de estar. Eu gosto da América, gosto mais do que daqui. Da América? Tudo meus amigos. Sei que esperam, esperam, e se esperam. O senhor Joaquim, não é o senhor Joaquim da Várzea? Eu estive agora com o senhor. Como é que é possível que tu me dás essa indicação? Ah, acho bem. Vim aqui para comer alguma coisa. Toda a gente a comer aqui. Não vais embora sem mover o vinho do Porto? Não, que eu estou com pressa, só vim trazer a tia Maria. Vai. E tenho que ir a Carvalheira, tenho lá a gente à espera. Maria, vai buscar o vinho do Porto? A morte era muito importante e, sobretudo, aquilo que vinha após a morte, o renascimento, o nascer de novo. Então, quando se coloca esse corpo na posição fetal, queriam eles, obviamente, crer que estavam a colocar novamente a pessoa na Terra para renascer para uma nova vida. Nosso casamento é só na volta da noite. Esta música foi dedicada a todas as mulheres bonitas.